Chega, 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 pomba, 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 pomba. É isso, bicho. É isso, bicho. Alto, que isto vai explodir. Yeah. Agora vamos buscar aqui o nanocenas. 2000 nanocenas. Oh, man. Stealth enhance, faster transition in out stealth. Eixe, é isto que eu quero. Eixe, é isto que eu quero. Oh, mano, olha agora, olha, olha, bem mais rápido a transição, mano, estão a ver? Ui! Então agora eu ganhei fome, mano! Sweep for survivors. You got 15 minutes, tops. Hey, suit guy, over here! What the fuck did you call me? Suit guy? I'm not a suit guy, I am just a guy, man, with a suit. Yeah. You the guy Chino was talking about? Hey, é o porco Chino. I don't know who or what the fuck you are. I never seen anything like that. We could sure use you at Central Station right now. Tá bem. Aí estão os Reapers do Mass Effect. E... Dear God, what is that? Stop standing there with your dicks in your hands, people! 15 minutes! Then we go find out what's making that noise and kick its ass! Pronto. AOR is clear. No targets. Pronto, parece-me bem. Bom plano. Eis alto atrás. Ora o Barclays. This is Colonel Barclay to all Marine fire teams at the primary and secondary perimeters. I want a control fallback to the terminus by stages. Regrouping as you go. Our objective is full evac of civilians and wounded. And we will hold this station until it's done. You have at most 1 hour to make your way back here. After that, you're gonna be walking home. Speed is of the essence, gentlemen. We are leaving town. Fascismo, então, mano. Fascismo. Prontos, mais um loading daqueles que eu penso que o PC está a crashar. Daquelas coisas bonitas que se vêem na vida. Não é verdade? Ixi. Graphics. Colonel Barclay, this is Charlie 7. The western approach is compromised. We are pinned down to the library on 5th and West 42nd. We've got dozens of civilians here. Requesting fire support to get them through to the station. Copy, Charlie. Bravo Company is en route from the south. Link up with them and advance to the terminal. All outlying fire teams to the west of the terminus. Regroup at the public library for a control fallback to Central Station. Evac will start by an eastbound tunnel within the hour. Time to get this gentleman. Park the out. Oh, mano. Eu preciso de nanocenas. Sem nanocenas. Só assim por curiosidade, cloak tracker. Deflection. Se calhar depois ia para o cloak tracker e ficava feito. Pô, e tem aqui mais nanocenas. Oh, oh, oh! Ah, foi aquele nanocenas que eu apanhei. Pois foi. Não foi nada. As nanocenas não apanhei. Pronto, não interessa. É porque devo ter apanhado. Era muito bom. Assim está bem. Onde estou? Siga! Bomba! Heads up! Gunship incoming! Get out! Take cover! Get some fucking fire on that thing! Recommended attack. Olha, fixe. Boa cena. Use stealth take. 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 Se calhar vão marcar ali o take. Boa.
Olha! Ah, tá fixe. Antes. Temos de tratar daquele Mega Cenas. Daquele Heavy Cenas. Mas vou assim. Aê! Vem cá! Pô, já te serve! Não sei se dá para destruir aquilo. Não sei não. Já foi. Mais 500 nanocenas para mim. Nano chisels ou nano catalizels, né? Espera aí, não, aquilo deve ser para destruir. É a única coisa que eu consigo ver aqui que seja capaz de justificar a verdadeira justificação das cenas. Por momentos pensei que estava aí um heavy. Uma lula pesada. Mas não está aí nenhuma lula pesada. Mas é como eu digo. Eu pensava que estava aí uma lula pesada. Mas nada. Nada de lulas. Nada de lulas. Não há. Absolutamente. Oh caraças, que eles saltam muito. Estas lulas saltam muito. Pois. Bem, nesta guerra não vale a pena ter silenciador. Sem nano catalyst. Está tudo? Oh diabo. É sério. Tem aí mais. Bem, acho que vamos. Mas é para o objetivo. Oh caraças. Mas que eles não param de vir? Se calhar não. Oh diabo! É melhor irmos logo ao objective. Antes. Eu não sei qual é o objetivo. O que é para fazer? Evacuate civilians. Ah. Tá bem. Tranquilo. Duzentos nanos. Pá, desculpem lá se não estou a dizer assim
Ok, eu sei que não digo nada de jeito, mas... Desculpem por não estar a dizer nada de jeito. Vamos lá evacuar mais estes. Tá nice. Vamos embora! Ei, caraças! Oh, diabo! Armored mode. Ah, já está. Shit! Nanos coisas más. Espera aí, resupply. Scan? Scan o quê? Vou scanar o quê? Como é que eu faço scan? Scan o quê, mano? Olha, tá drogado, moço. What the fuck? Eu já nem ligo. Olha, scan. É o que eu digo. É o que eu digo. Pois, danger. Danger, eu não sei para onde é que se vai. Sabes? Isso é que é um perigo. Estar a gravar um vídeo e não saber para onde é que se tem que ir. Ah, pois. Dessa não esperavam vocês. É para ali. Ora bom. Caraças. Temos que ir lá para fora. Over here! We need covering fire! They're coming over the ridge! Fire! Fire! Here they come! Take cover! Take. Se calhar vou marcar ali o take. O 1 não consigo ver o que é. Por algum motivo. Mas vamos aqui ao coisa ver o que é que tem aqui para take. É o tag. Se calhar ainda apanharam então o tag. Oh diabo. Assim. Calma.
Tranquilômetro. Ok, mas deixa-me só aqui buscar munições. Bastantes, até. Então, opa. Desculpem lá, eu estou caladinho, que isto está cada vez mais tenso. Yeah! Alto, boa. Mais aqui. Oh. Explosions! Só para eu ficar mais feliz da vida. Ora bom. Bora. Oh diabo! Fucking aliens! Já foi. 500 nano catalyst. Para fazermos upgrade ao nosso fato. Também quantos pontos temos? 5700. Isto é que é. Se calhar depois também este para aí. Yeah. Prontos. Explosions. Okay, nothing. Bravo convoy's waiting for us. We link up on West 42nd Street. Move out. Pronto. The decon tent. Move. What's happening? Okay. Resupply and push on through. It's gonna get ugly. This way. Let's move. Eu vou assim que estou bem. Gosto destas armas, por isso. Pá, nada contra. Use turret, stealth, slide. Não estou a ver nada. Estou a matá-los bem, acho eu. Tá, aquele também. Oh diabo, vem aí um heavy. Mas o heavy com essa deve ir bem. Já foi. Ah, já está tudo. Espera aí, que... Pá, cara. Calma que eu quero primeiro buscar isto. Vamos lá abrir as gates. Alto. 300, ainda para mais. Ah, pois.
Vamos lá abrir as coisas. Boa! Let's go! Não tem que entrar no carro? Qual é? O meu é este? Olha, boa, boa!